Este é o Ciclope, uma criatura mitológica com mais de 3 metros de altura e apenas um olho, capaz de derrotar qualquer um à sua frente com apenas uma mordida. Ele foi a primeira criatura que eu enfrentei e, por muito pouco, eu sobrevivi. Agora, com esse olho de Ciclope em mãos, eu tenho o poder de intimidar qualquer inimigo à minha volta. Com isso, eu vou ir atrás do meu primeiro dragão aqui em Minecraft Ice Fire. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um dia de Ice Fire. Demorou um pouquinho pro segundo episódio sair, mas se tudo der certo agora eu vou postar todos os dias essa série. Depois de ter derrotado o Ciclope, me sobrou alguns manuscritos. E o legal é que com eles a gente pode aprender muitas coisas, como serpentes marinhas, dragões elétricos, sirenas, hipocampos, fadas, cocatrices, serpentes marinhas de novo e trolls. Porém hoje eu tava interessado da gente conseguir o nosso primeiro dragão. Afinal, eu não quero morar nessa vila pra sempre. Eu quero uma maneira de me locomover direito. E se eu tiver um dragão pra mim, eu vou poder voar por aí. E enquanto eu tava olhando o nosso livro de missões, eu descobri uma coisa. Tem duas missões bem interessantes aqui. A primeira é a Matador de Dragões. Ela só diz que eu tenho que derrotar um dragão e nada mais. Com ela, eu tenho acesso a liberar outras missões com recompensas legais. Mas quando a gente derrota um dragão, sobra o fóssil dele. E no fóssil dele, além de conter ossos de dragão, pode conter um ovo de dragão. E isso me parece uma ótima ideia. Vamos fazer isso. Uma coisa que eu queria fazer era pegar a nossa mochila, colocar 4 ferros nela. É 8? Ai, que caro. Mas ela vai virar uma mochila de ferro. E agora, cabe mais coisa nela. Tem então uma carninha. E o motivo disso é que para derrotar o dragão, nós vamos atrás de uma nova armadura. Essa armadura que eu tô aqui, de longe, ela não é capaz e nem de me deixar sobreviver perto de um dragão. Tá ligado? Então, eu tava dando uma olhada nas possibilidades. Uma armadura legal é uma armadura de serpente marinha. Como vocês podem ver bem por aqui, tem diversas cores dela. Por sinal, dessa vez, deixa eu ser inteligente pra alguma batalha, né? Porque as outras, pelo amor de Deus. E vamos ver se tem alguma coisa no nosso bestiário. Os galos. Serpentes marinhas. Parentes distantes dos dragões, as serpentes marinhas são criaturas cruéis que vivem nos oceanos quentes do nosso mundo. As serpentes marinhas são hostis a aparentemente todas as criaturas. Não há outro animal, incluindo até mesmo outras serpentes marinhas, na qual eles não hesitarão em matar. Serpentes do mar não são apenas extremamente fortes, mas também são ridiculamente rápidas. Serpentes marinhas irão até mesmo atacar presas em barcos ou na costas marítima. Elas saltarão para fora da água e tentarão matar a criatura. É, definitivamente é algo perigoso. Vamos tomar cuidado, mas bom saber, né? Enfim, existem 7 tipos. Azul claro, azul escuro, verde, roxo, dourado, vermelho e cian. Além de saltar da água, as serpentes marinhas irão tentar morder presas sobre as ondas também. Para despachar as presas afastadas delas, elas lançarão um fluxo de bolha que explodirá seus alvos severamente. Mano, todo mundo tá com a boia na gente. Após a morte, serpentes marinhas vão liberar seus dentes e escamas. Ambas são mercadorias valiosas por várias razões. Primeiramente, os dentes e as escamas das serpentes marinhas podem ser usadas para criar flechas místicas que não afundam na água, ao contrário de todas as outras flechas. Em segundo lugar, as escamas dessas criaturas podem ser combinadas com a dos hipocampos ou sirenas a fim de criar uma armadura do guardião do mar. Certo, isso era tudo que eu precisava saber. Com isso, pelo menos, a gente já tem um rumo de como seguir isso. É, de fato, o bestiário é muito importante. E também dá tempo da nossa carninha esquentar. Eu tenho umas flechas aqui e o que eu vou fazer é o seguinte. Alguns gravetos, vou pegar 3 teias e colocar no chão e quebrar com a minha espada, virando linha. Com essa linha, obviamente, eu vou fazer um arco. E pelo que a gente viu, eu acho que esse arco vai ser bastante útil nessa batalha. E também vou usar o olho do Ciclope para enfraquecer ela. Vamos só esperar anoitecer e vamos para a batalha. Então o mais prático aqui é a gente pegar esse barco e começar a andar até nós vermos alguma serpente marinha. Se eu não me engano, ela tem vários tamanhos, desde a pequena até a maior. E espero que seja uma média, porque a maior com certeza é mais forte. Porém que também não seja a menor, porque quanto menor ela, menos escamas vai dropar. Faz sentido, né? Tô vendo duas. Tem uma pra cá pulando e uma pra... Ó, viu? Tá vendo? Pega meu barco. Ah, tem uns pássaros me roubando. Sai! Ó, tem outra toca ali de ciclope. Sai! O problema desses papagaios aqui é que eles ficam roubando... Não é papagaio, acho que é pelicano. Eles ficam roubando a comida do nosso inventário. Nossa, tem muito aqui. Vem uma de cada vez só... Ah, vem as duas. Será que elas brigam entre elas? Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Meu Deus! Calma, corre. Ó, minha vida, olha a minha vida. Corre, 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 corre. Toma! Calma. Sai. Acabou minhas flechas. Sai! Calma, essa aqui deve estar fraca já. Foi! Boa! Iou! Quantas? 9. Agora aquela ali. Calma, recupera a vida, recupera a vida, recupera a vida. Meu Deus. Tá, esse bicho é forte. Será que elas brigam entre elas? Tem mais uma aqui. Elas não estão brigando, né? Calma, calma. Sai! Sai! Toma! Calma. Meu Deus do céu. Eu não tava esperando uma batalha dessas agora.
Definitivamente esse bicho é bem maior e mais forte do que eu imaginava. Mas eu tô conseguindo. Foi, boa, derrotamos duas. Só que dropou pouca escama. Calma, calma, ela tá me acertando muito. Come, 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 come. Recuperei minha vida. Pode vir, tem que desviar desses ataques. Ela não pode cair em cima de mim e nem conseguir me morder. Tá, calma. Esse olho de ciclope que eu tô usando tá ajudando porque tá enfraquecendo elas. Tá, foram três. Tenho 17 escamas e duas bronzes. 17 azul, no caso. Pra fazer um peitoral, eu uso 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá, preciso de 21. Opa, por sorte, essa aqui também é azul. Talvez drop. Calma. Eu vou tentar ser mais rápido nessa batalha aqui, por segurança. Calma, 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 calma. Toma! Toma! Errei, calma, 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 mais uma, mais uma. Agora, foi! Não! Minha espada tá quebrando. Mais, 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 mais. Acho que é a última aí. Yo! 22! Temos o necessário. Uou, tá. Essa batalha definitivamente foi diferente do que eu imaginava. Agora a gente precisa de escamas brilhantes. Tá, primeiro vamos voltar pra casa, porque eu vou pegar ferro e fazer uma nova espada. E aí a gente vai se preparar pra pegar a escama brilhante. Temos agora uma nova espada de ferro e também uma calça de ferro. Não me preocupei em fazer um capacete, porque o meu já está encantado. E se eu quiser, tem um aqui, mas o meu encantado é melhor. O único item que falta para nossas armaduras é a escama brilhante. Eu vou precisar de exatamente 8. E como eu não sou bobo, eu fui até o bestiário para a gente aprender como conseguir essas escamas. E essas escamas a gente vai conseguir através das sirenas. Ai de quem navega perto dos afloramentos das sirenas, pois ninguém pode resistir aos seus encantos. A sirena é uma criatura que, de primeira vista, é uma mulher bonita e metade peixe. Nessa fase é conhecida como sereia. Elas aparecem em pequenos afloramentos no oceano. E assim que elas percebem a passagem de um navio, elas começam a cantar. A música é extremamente poderosa. Ela é capaz de atrair quase qualquer ser humanoide para se tornar incontrolavelmente apaixonado pela sereia. Até mesmo forçando alguns a abandonarem seus navios e nadarem em direção a ela. E olha, como a gente pode ver, tem alguns tipos de sereias diferentes, né? O que a gente não sabe é que quando a sereia está cantando, a gente está vendo ela totalmente dessa forma graciosa. Mas isso é o encanto da sereia. O quão mais próximo a gente se torna delas, mais a gente vê a sua verdadeira aparência. E a maneira de me proteger disso são com esses tampões de ouvido. Com eles, a gente não vai escutar o canto dela. O legal é que achamos mais um ciclope, que depois eu quero enfrentar para ter mais manuscrito. E logo ao lado dele, a sereia, que já está cantando. Como estamos com o nosso tampão de ouvido, talvez dê tudo certo. Vamos usar a tática milenar. Olho de ciclope, se precisar, escudo. Será que eu vou conseguir ver ela mudando de aparência? Volta para escutar. Olha isso. Que legal. Meu Deus do céu. Tá, eu vou atacar ela, gente. Vou soltar o escudo. Tome! Mudou a aparência! Ataca, ataca, ataca! Ataca! Sai! Sai! Foi! GG! Temos 5 escamas brilhantes. Restam 3. É, ter um bestiário foi a melhor alternativa de todas. Só por curiosidade, a gente vai tirar o tapa-ouvidos quando chegar perto da próxima, só pra ver o que acontece. Daí eu coloco rapidinho. Estou vendo outra ilha de sereias. Tem sereia ali, será? Tá, tem duas. O bom é que com certeza eu vou conseguir todas as escamas que eu preciso. Vamos pousar aqui e vamos fazer o teste. Olha! Que isso? Eu tô sendo puxado, eu não consigo controlar. Eu vou colocar o tapa-ouvido, gente. Melhor. Pera, vou tirar de novo, só de curiosidade. Ó, eu tô sendo atraído pra perto. Eu não tô andando. Ó, a dela revela a verdadeira forma. Calma, calma. Foi, boa, GG. Mas tinham duas, né? Cadê a outra? Ah, porque tem uma bota de coelho aqui. É normal isso? Tem um artefato voando? Eu não vou reclamar, né? Mas novidade isso pra mim. Pra quem não sabe, aquela bota de coelhos que eu peguei faz eu pular mais alto e não tomar dano de queda. É, a outra sereia simplesmente sumiu. Mas eu tenho 8 escamas, que é exatamente a quantia que eu preciso. Então, tudo bem. Tá vendo aquela serpente marinha ali? Se eu chegar mais perto, vai carregar ela, ela vai vir me atacar. Então, deixa eu ficar por aqui, né? Sobre essa toca do ciclope, a gente vai passar em outro momento, porque eu gostaria de ter alguma flecha pra acertar nele na hora. Calma aí, cara. Por agora, junto com o pôr do sol, nós vamos pra nossa casa, onde tem a nossa pedra de teleporte, pra poder fazer a nossa primeira armadura do Ice and Fire. E aí, com ela, a gente vai poder derrotar um dragão. Finalmente, vamos lá. Capacete, peitoral, calça e bota. Temos completa a nossa armadura de guardião da maré. Ó, dá um ligue. Legal, tem umas escamas. Temos uma armadura que protege muito. E caso a gente esteja dentro da água no momento de uma batalha, a gente vai ganhar força. Além disso, se eu misturar o resto de escama e presa de serpente marinha, dá pra fazer algumas flechas. Que no caso a gente vai guardar pra se precisarmos derrotar outro ciclope.
Agora vamos dormir e vamos atrás do primeiro dragão que vamos derrotar. Com licença, obrigado. Olha, honestamente, eu imagino que a gente não precise olhar o bestiário para poder derrotar um dragão. Talvez eu esteja errado e a gente vai acabar precisando. Sim, mas aí entra um grande argumento. Ó, tá no hardcore. Significa que ou eu consigo ou eu começo a série de novo. Então, caso não seja possível derrotar o dragão, que eu tenha sorte suficiente para conseguir correr e sair vivo. No caso aqui agora, eu tô indo num bioma de neve, que nos biomas de neve são até que fáceis de encontrar. Aí, ó, nem tive que terminar a frase. Os dragões. No caso agora, eu quero tentar derrotar um dragão de gelo, e eu acho que aquele ali não é um nível tão alto assim. O nível do dragão vai de 1 a 5. Aquele provavelmente parece ser um dragão nível 3. Tá, o dragão saiu voar por aí e deixou o ninho dele vazio. Vamos aproveitar então e vamos olhar o que tem aqui. Diamante, prata, livro, peitoral, linha, corrente, manuscrito, e é isso. Bom, de qualquer forma, estamos aqui com o olho de ciclope e com a armadura. Cadê o dragão? Acho que ele tinha voado pra cá, vamos pra lá. Tá com medo, né? Ele correu, tá com medo. Olha, honestamente, eu não tô achando ele agora, sem brincadeira alguma mesmo. Eu vi que tem uma torre e uma vila aqui, eu acho que isso é uma vila de gelo. Ó, eu ativei as legendas de som, tem um leopardo atacando os bichos ali. Porque, não sei, parece que eu tô ouvindo um dragão de fogo, como se ele estivesse embaixo do chão. Porém, não. Na legenda não tem nada escrito sobre dragões. Ok, boa tarde. Papel? Tá, achei os manuscritos aqui. É uma vila, nada muito interessante. Eu vou continuar explorando esse bioma aqui pra caso a gente ache outro dragão. Ó, ali tem um fóssil. Mas sendo bem sincero, eu queria derrotar um dragão. Eu fiz toda a minha armadura pra isso. Olha o mausoléu, que da hora. Ó, os caras brigando. Achamos outro dragão. Não vai correr de novo não, né? Pelo amor de Deus. Ai, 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 calma. Tá ficando de noite, será que ele dorme? Oh! Sai, sai! Calma, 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 calma. Vamos pra cima, vamos pra cima. Vamos aproveitar enquanto ele tá rugindo. E ele errou a mordida na gente. Calma, calma, calma. Ó, minha vida, minha vida. Calma. Meu Deus do céu, vocês viram isso? Eu fiquei muito próximo. Calma, deixa eu pegar outro escudo aqui. A massa dourada, vou comer ela. Ele tá parado ali. Tem que aproveitar, por causa que esse olho do ciclope enfraquece ele. Calma. Foi uma estratégia boa atacar ele de noite. A noite é o horário de descanso dele, então ele fica mais fraco. Ai, calma, não morde. Calma, calma. Não! Ele tá voando. Não, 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 não. Depende, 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 depende. Foi! Foi! Calma, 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 calma. Eu tô congelado. Ai, foi. Nossa. Que batalha! Assim, não vou mentir que foi uma batalha bem mais estratégica do que chegar e dar uma espadada nele. Mas, mesmo estando fracos, derrotamos o nosso primeiro dragão. Com isso, concluímos a missão de derrotar um dragão. Também pegamos a de derrotar uma serpente marinha. E agora, a gente tem que tirar as escamas do dragão. Ó, desossando o dragão e foi. Liberamos também mais uma missão de derrotar um dragão de gelo. Ela dá várias recompensas que eu não vou pegar ainda. Pois agora nós temos um crânio de esqueleto de dragão estágio 3, um coração de dragão de gelo, algumas escamas, carne de dragão, osso de dragão e uma música. Meu próximo objetivo é seguir nessa direção, porque agora que a gente derrotou o nosso primeiro dragão, eu sinto que nós somos dignos de também pegar ossos de algum fóssil de dragão que tem pelo mundo. E com isso nós vamos fazer mais uma missão, que a recompensa vai ser um ovo de dragão. Aqui, um fóssil de dragão. Vamos pegar os itens dele, prontinho. Bancada de trabalho, e com isso nós vamos ter um bloco de osso de dragão. O que comprova para a missão que nós encontramos um fóssil de dragão. Ganhando experiência e também um ovo de dragão azul. Bom, pra gente chocar um ovo de dragão, não é tão complicado quanto parece. Como no nosso caso, esse aqui é um dragão de gelo, eu só preciso colocar o ovo debaixo da água. Eu vou dar uma olhada legal no bestiário dele, obviamente, depois. Porém, agora, eu só quero ter o nosso mini dragão. Estamos de volta na nossa vila. Caraca, que legal estar em casa, depois de uma grande aventura dessas. E, bom, aqui mesmo tem um lago. Vamos colocar ele aqui. Prontinho. Agora, é só esperar um tempo até chocar. Ó, congelou. E ele vai ficar se mexendo até terminar esse processo. O que agora eu não sei quanto tempo demora, não. Na realidade, a recompensa por ter derrotado um dragão é uma super comida de dragão, que faz domesticar um dragão instantaneamente, e chifre de dragão, pra poder guardar o mesmo. O chifre de dragão, na realidade, é bem fácil de fazer. Eu uso 4 ossos e um graveto. E a comida de dragão, eu misturo ossos com comida. Ó, eu fiz uma aqui. Eu quero ir lá ver o bestiário do dragão de gelo, mas eu não quero perder o nascimento dele. Ou dela. Tá, eu vou rapidinho.
rapidinho, voar e eu volto. Dragões de gelo aqui. Pega, rápido. Boa. Volta pra lá. Corre. Pelo amor de Deus. Tá, ainda tá aqui. Beleza. O livro dos dragões de gelo é muito grande. Eu vou ter que parar pra ler depois. O que eu posso fazer por agora, o melhor mesmo, é esperar. Nasceu! Yo! Oi! Você já é meu dragão? É, já é meu! Não vou ter que domesticar! Que fofo! Oi! Tá dormidinho no meu ombro! Ah! Dá pra colocar aqui? Ó, chifre de dragão. Dragão de gelo, estágio 1, 0 dias de vida, gênero macho. Gente do céu, temos um dragão! Yo! Que fofo! É recém-nascido. Fica aqui no meu ombro. Oh, que legal, dá pra ver aqui com a gente. Ah, que bebê. Ele está dormindo com a gente, ele aqui. Bom dia. Eu declaro a missão de hoje um sucesso. Temos o nosso dragão de gelo, fizemos uma armadura bolada, derrotamos um dragão e temos o nosso próprio. Com certeza com isso vai se tornar muito mais fácil as nossas próximas missões aqui no Ice and Fire. Uma coisa que claramente está faltando pra gente, agora que temos uma armadura boa, é uma espada decente. E um local pro nosso dragão ficar.